comida, né? Esse é um restaurante, né? Então a gente vai nesse restaurante muito legal e te vejo lá. Galerinha, a gente chegou no querido lugar! Olha, quer dizer, não é o parque. É o lugar, é o restaurante de animais. Né? Então vou mostrar eles pra vocês. O restaurante Mundo Animal, ó. Então bora lá entrar. Vem comigo entrar nesse restaurante. Vem, galerinha. Vamos! Oi, eles são tão bonitinhos. Chegou! Ó. Aqui, filha, essa. Vai lá, Lorenzo, senta lá. Essa, né? Tem uns animais aí? Ah, será? Parque, viu, parque? Viu, parque? Galerinha, estou aqui no restaurante, ó. Né? Muito legal, né? Só que os animais não estão aqui ainda. Né? Porque a gente chegou muito cedo. Muito cedo, né? Daí não tem os animais. Mas a gente tá aqui no restaurante, né? Então, tem uma telinha, tem algumas coisas na mesa que eu vou mostrar agora. Galerinha, olha o que tem, ó. Tem um negócio, né? Um tablet, quer dizer, eu não sei o que é muito bem. E aqui as coisas, né? Tudo isso que tem nesta mesa. Então, galerinha, vamos conhecer um parque que tem aqui. Qual é essa mesa mesmo? É 23 ou 24? 23. Vou marcar na mão deles, tá? Tá bom. Elisa, ó, dá a mão pra Titi. Que legal! Qual que você gostou? A garrafa? É mais útil, né? Essa? Do Edu, o elefante. É, que lindo. Vamos lá ver se o Lorenzo vai gostar. Pegou pra você? Vem aqui, ó. Aqui, ó. Galerinha, aqui tem uma tela que parece uma floresta que tem uns animais. Eu vou mostrar pra vocês. Aqui, ó, a tela. A tela, ó. Tela 1, né? Aparece vários animais. Legal, né? Vários animais. E eu comprei uma garrafa de zeba. De zeba rosa e roxo. Na lojinha daqui. De frente com Dio. Nós iremos falar aqui com a Tilissa. Tilissa, como é ser essa famosa entrevistadora do YouTube que está começando sua carreira agora? Legal? Quantos seguidores você tem? Não sei. 4 milhões.
Vamos jogar isso. 4 milhões, porque ela está estourada, Brasil. Eu também não sei. Com essa beleza. E nós temos uma novidade pra falar, né? Ela está estreando agora na nova novela da SBT, não é? Mentira! Extra F. Lisa falou que não vai pro SBT nunca mais. Eu disse que eu nunca vi. Ela nunca viu o SBT na vida. Esse apresentador é meio louco. Ele é meio sem coisa na cabeça. Mas você tem um YouTube, eu duvido. Eu tenho. E o que você fala nesse YouTube? Ai, eu já fiz um vídeo fazendo mini bolho. Você é cozinheira! Não. Você faz bolos? Eu já sabia que eu já fiz um... Oh, meu Deus, já tô ficando com... Sabia que você Sabia que você fazia donuts? E eu já fiz, eu tenho uma máquina. Sério? Isso é louco. O tio fez a mão. Sabe como o tio fez? O tio pegou a massa. O tio sofreu a massa. É pra brincar, vai lá correr. Vai correr, vai. Galerinha, os animais já vão chegar e eu vou gravar pra vocês já já. Espero lá, vai ser muito legal. Olha lá, ó. Vamos ver a irmã. Cadê a irmã? Grava os stories dela, mãe. Ixi, cadê a Elisa? Ai, Elisa! Por que você não tá animada agora, Leão? Cansou? Vai atrás dele, vai procurar ele. Aqui, ó, fica aqui, ó, que ele tá voltando, ó. Aqui, ó, ele tá vindo, ó. Aqui, ó. Você viu o leão? Ele foi embora. É o leão ali? Olha lá o leão. Você quer o leão? Sai daí. Vai pra lá. Vai. Galerinha, o leão chegou pra tirar foto. Eu vou mostrar ele pra vocês. Acho que vai ali, ó. Ele vai ali primeiro, eu acho. Nessa mesa aqui, ó. Olha lá, Elisa! Vai ali com a irmã, Lourenço, pra mamãe gravar você também. Vai lá perto da irmã, vai ficar perto do leão. Papai, pega ele e passa por cima.